Fala galera, sejam bem-vindos ao TV Resenha Anime. Na resenha de hoje falaremos sobre novo vídeo promocional de Tokyo Ghoul e, é claro, a data de estreia do anime que está prevista para daqui 2 semanas. Tá ansioso? Já vai deixando seu like então, se inscrevendo no canal, comente aí embaixo suas expectativas e, sem mais delongas, vamos ao que interessa. Roda a vinheta! Bom, galera, é o seguinte, como falei, foi divulgado aí um novo vídeo promocional de Tokyo Ghoul Re, tá? No qual também já foi divulgada a data de estreia. O anime vai estrear agora daqui 2 semanas, no dia 3 de abril. E no vídeo já é possível ver uma grande mudança no design e características do personagem. O estúdio Pierrot mudou bastante os traços e características do anime. Então no vídeo também já é possível ver vários personagens novos e os personagens que a gente já conhece aí das temporadas anteriores estão bem diferentes, tá? Então aí não sei se vai ser uma mudança pra mal ou pra bem, né? Porque assim, vai depender de cada um. Tem gente que vai gostar do design mais antigo e tem gente que vai gostar do design novo. Então vai ser uma polêmica aí bem grande. O anime de Tokyo Ghoul Re se passa 2 anos após os eventos da série original, seguindo a história aí de Raiz e Sasaki, que nada mais é do que o protagonista Ken Kaneki com amnésia, tá? Então, como ele perdeu a memória, vocês vão descobrir assistindo aí essa nova temporada do anime, tá ok? Pra quem não manja nada de Tokyo Ghoul, caiu aqui de paraquedas, tá? Pra quem não manja nada aí da história do anime, no mundo do anime, Ghouls são seres que comem humanos, vivendo entre nós em segredo. O anime estreia então dia 3 de abril, na temporada de primavera, e você confere o teaser completo no link da descrição. Bom galera, esse foi um vídeo aí rápido, só pra dar essa notícia maravilhosa aí pra vocês que estão ansiosos por Tokyo Ghoul Re. Eu também tô bastante ansioso, vai ser bem legal essa temporada, pela minha expectativa, é claro. E é isso aí, galera. Se inscreva aí no canal, deixe seu like e comente aí as suas expectativas pra esse anime, ok? Então valeu, até a próxima e fui! E no caminho para casa, o ritmo dos passos nos conduz, a chuva já passou, uma brisa leve.